Onde vai, senhor? A pesca. Não é, tem que ser com mais, tem que ser toda a gente. Tem que ser toda a gente. Tem que ser toda a gente. Para comer a licença. Era por aqui que a gente vinha aqui nessa casa aqui, mas não lembro. Oh.
Uma viata, não tinha nada a ver. Philippines.
ervas típicas que serviam para fertilizar os campos. Temos um barco ainda mais pequenino, que é a bateira, que servia para pescar. Estamos a falar na etiqueta, o Land de Trois Bateaux, típico de David, de bateau s'appelle Mercantel. On utilisait avant pour transporter du sel jusqu'à 18 tonnes de sel. On a un autre bateau qui s'appelle Não, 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 não
linguiça, eu fiz 55 anos. Vai cheirar o brinde? Ah, beijinho, vai chupar. Ah, não. Alô, beijinho. 55 beija, anos. Beija, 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 beija. Essa puta é minha. Eu não cria. Eu não cria. 55 anos já é muito bom. Ah, ontem, com o quê? Não é ontem, é hoje? Foi agora. Já passou. Gente sem vergonha. Sinceramente. Ah, sinceramente. Tem aqui outra. Olha assim, os amorosos. Só eu? Só eu já tenho que aguentar o martírio há 4 anos? Eu também estava a dizer lá 55. Você? Foi? 55. Já fez 55? Já fizemos 52 e 3 namorei, muita coisa. 3 namorei. Olha, aguentou mais tempo que eu, que aguentei 6 meses. Namorei. Vocês são muito apesados, eu tenho que estar à espera de ver. De ver se o terreno era bom. Mas você sabe porque é que eu tive que me casar? Eu venho de uma família muito...